Bom dia, rapaziada! Bom dia! Bem-vindos a mais um dia de serviços aí da Policar Mecânica Automotiva. Recebemos aí ó, as pratas da casa, e esse aqui é prata mesmo, ó, que é o Hondinha New Fit 2011, com seus 158 mil quilômetros rodados. E tem muita coisa para fazer nesse carro, né? Tem. Pra caramba! Vocês não imaginam a quantidade de coisa pra fazer, velho. É assim, vai serviço pra um mês. Honda sempre dá novidade, né? Esse aqui deu uma novidade aonde? Na bucha da barra estabilizadora e duas bieletas. Só tudo isso. É isso aí. Então vamos lá. Para vocês, 5 minutos de serviço. Pra gente um pouquinho mais, tá? Que tem que baixar o quadro. Faz parte da vida. Mas vamos lá. Então, o Hondinha New Fit, né? Pra você que tem um carro desse aqui, ele tá fazendo barulho no balançar do carro, assim, ó. Quando balança, ele faz aquele tuk, assim, ó. Que você sente lá no pé, né? Tanto do passageiro quanto do motorista. Provavelmente, seu problema seja o mesmo desse aqui. As peças não são tão caras, porém dá uma mão de obra considerável que vocês vão ver agora nesse vídeo como que funciona a troca disso aí. Então, bora lá. Antes de mais nada, querendo trazer seu carro aqui na Policar, tudo que você precisa para entrar em contato com a gente fica aqui embaixo na descrição do vídeo. Acompanhe a gente aí também no Instagram, tá? @policarmecânica, e tem o Facebook também, que é o que mesmo? Policar Mecânica. Policar Mecânica. Então acompanhe a gente lá também. Fácil. Pega esse vídeo e manda lá pro seu amigo ou pro seu inimigo aí que tem Honda. É isso aí. Um abraço, rapaziada. Vamos continuar aqui, ó. Tem que passar o que agora? Roda a vinheta. Esqueci. É segunda-feira ainda. É segunda, roda a vinheta. Roda. Então aqui no Honda, para a gente poder fazer a desmontagem lá do quadro de suspensão, a primeira coisa que a gente vai fazer é soltar aqui embaixo, ó, a coluna de direção, tá vendo? É um parafusinho 10mm, a gente já tirou fora lá. Agora aqui, ó, meu ajudante mirim tá prendendo o volante, porque esse carro tem airbag. Então se a gente deixar esse volante virar aqui e depois encaixar lá, a gente pode ter problema de rompimento aí na cinta do airbag. A gente não quer que isso aconteça. Então, pra gente ter uma referência, não precisa ficar esticado, nada. Mas a gente põe aqui, ó, no encosto do banco. Prendeu, ó lá, tá vendo? Não tá nada apertado, mas é só para ter uma referência se o volante não deu uma volta aí. Então agora, solto lá, a gente vai posicionar o carro no elevador e vamos para os trabalhos lá na parte inferior do carro. Então tá aqui, ó, caixa de direção já foi retirada, o quadro aqui já abaixado, né? A gente não precisa remover ele do carro. Então, tudo isso a gente desmonta lá, ó, para chegar até aqui, ó, na bucha da barra estabilizadora, tá? Ó, não dá para ver ali, ó, ela já tá folgadinha. Então, a bucha nova já tá aqui, ó. Peça genuína aí, ó, Honda, assim como as bieletas aqui, ó, da Axis também já chegou, a gente já mostra para vocês. Então, vamos lá tirar as buchas e a gente já mostra o estado delas aí, a diferença para as novas. Ó, então aqui as buchas velhas, ó, já bem desgastada, né? As duas, ó. Essa aqui tá até rachadinha aqui no canto, ó. E tá entrando o parzinho de bucha original Honda e o parzinho de bieleta aí também da Axis. Então é isso aí. Bora fazer a instalação? Mostra aqui. Deixa eu passar aqui. Encaixou. Peça original é uma maravilha, né? Foi que foi. Agora a gente vem aqui, já trava as abraçadeiras e puxa elas para o lugar. Trocar ela em si é fácil, né? O difícil é chegar até ela. É essa parte que dá um pouquinho de trabalho. Então é isso. Agora a gente vai apertar aqui. Ó, já apontou aqui esse aqui de trás. Vou apontar aqui o outro.
chegou a hora de a gente dar uma volta de fit, né? Vamos ver. Só tirei ele pra fora, que chegou outro cliente agora há pouco. E aí vamos dar uma voltinha, ver se acabou os barulhos. E aí esse carro, pessoal, pasmem ou não, né? Eu acabei não mostrando. Devia ter mostrado, né, os parafusos do quadro de suspensão, tudo solto. Todos os parafusos do quadro de fixação do quadro da suspensão nesse carro, na carroceria, tava tudo solto. Saiu assim sem fazer força nenhuma praticamente. Então, sendo que é um negócio que é para ser super apertado. Então aqui, ó, o carro nessas ondulações, né, ele já fazia uma barulheira. E olha só de descer o quadro, aí você vê um alinhamento, né? Fez alinhamento, fez cambagem, tudo, ó. A gente tá andando reto aqui, ó, como tá o volante. E aí o que a gente fala muito, que nem do Honda, que é interessante, né? Você tem que prestar muita atenção na hora que você vai montar. Isso não só pro Honda, né? Pra qualquer carro. Ó, a gente parou aqui, é a divisão do volante, tá? Então o volante aqui, ó, tá no meio. A gente vai virar aqui, ó. Ó, uma volta e meia, né? Ó, e mais um pouquinho aqui, ó. Aí voltamos para o meio, que estamos no meio, volante reto. A gente vai virar para o outro lado. Uma volta e meia e mais um pouquinho aqui, ó. Tá vendo? Então tá dividido certinho, né? E aí agora o restante que tá aqui, que tá fora, é um problema de alinhamento. Então tem que conferir o alinhamento do carro agora. Que o cliente foi numa rede aí famosa de, como que chama? De centro automotivo, né? E aí o pessoal condenou a suspensão, tudo, né? Cobraram um rim dele lá, fizeram ele fazer convergência, cambagem, falou que não ia dar garantia dos pneus que ele trocou, aquela história que vocês estão acostumados, né? E mesmo assim ainda o carro ainda tava com barulho, né? O que eles podiam realmente ter trocado, não trocaram. É difícil, né? Mas é isso aí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou muito, né? Compartilha aí com seus amigos. E se não gostou também, manda pros inimigos. Que os inimigos podem trazer o carro aqui, que ele não é inimigo nosso, é inimigo seu. É isso aí. Curte o vídeo que não custa nada pra você e ajuda o YouTube a divulgar esse conteúdo aí pra mais pessoas, tá? Então é isso, rapaziada. Obrigado aí por ter assistido. Um abraço e até o próximo serviço.